eu vou utilizar o açúcar cristal. Eu vou colocar 2 xícaras de trigo e 1 xícara de farinha de arroz, tá? Vamos dar uma mexidinha. Porque aqui vai o óleo. Você já vai entender como que é esse processo. Então aqui está a nossa massa. Agora eu vou colocar na forma e vamos entrar em ação com a nossa farofa. Aqui eu coloquei aquela xícara de farofa. Você vai fazer uma farofa do seu gosto, tá? Eu vou colocar coco ralado grosso e vou colocar mais um pouquinho de farinha de trigo. Mexe bem aquela farofa que estava pronta, porque ela tem um pouco mais de gordura, tá? Agora vamos colocar umas rodelinhas de banana. Aqui você pode pôr também goiabada com lasquinhas de chocolate. Aqui eu coloquei 2 bananas nanicas. Agora nós vamos colocar a nossa farofa. Prontinho! Agora forno em torno de 25 a 30 minutos, 180 graus. E você pode fatiar uns pedacinhos, assim, umas fatias bem fininhas e colocar, depois coloca a farofa. Ah, você pode fazer um monte de coisa, até com morango. Pode fazer tudo em casa. O Becker vai passar para vocês os ingredientes tudo direitinho, ok? E façam, você vai fazer o maior sucesso.